pô, é que eu. Olha que a gente vai dar uma volta, amigo. É ela, Zezinha? É tração, meu velho. Olha o botão, Zezinho. Quebra o rabo, quebra o rabo, quebra o rabo, meu pai. Traça, traça, traça. É força, né, mochila, tem. Tração, meu velho, tração. Ó, meu pai, mora. Quero ver se eu. Vamos lá pra cá?